São 21 horas, vamos dar início à nossa Assembleia. Muito obrigada pela vossa presença. Cumprimento a Sra. Presidente da Câmara. Olha, o relógio está atrasado. Cumprimento a Sra. Presidente da Câmara, o Sr. Vice-Presidente, Srs. Vereadores, Secretários de Mesa, caríssimos deputados da Assembleia Municipal, público presente, meus senhores e minhas senhoras, muito obrigada pela vossa presença. Queria começar por dizer que me congratulo muito por fazermos finalmente a Assembleia aqui no Salão Nobre. É a minha primeira Assembleia aqui no Salão Nobre e, de facto, é, em meu entender, a casa por excelência para fazermos a nossa Assembleia. Portanto, congratulo muito com isso. Também um cumprimento para as pessoas que nos acompanham em casa através do streaming e desde já um agradecimento a toda a equipa que permite que possamos estar mais próximo dos reguenguenses. Eu começava por fazer a chamada e queria, antes da chamada, dar conhecimento de cerca de dois membros da Assembleia que não podem estar presentes. Portanto, o Mário Sérgio Mendes Ramalho é substituído pelo Nuno Cardoso, que, apesar de não ser o elemento na sequência em termos de lista, mas que os dois membros anteriores não tinham disponibilidade para estar presentes, nomeadamente o João Carlos Silva e a Maria Manuela Marques. E também a Vânia Ramalho também não pode estar presente, justificou, e portanto é substituída pelo Pedro Carvalho. Também não era o elemento da lista na sequência, por impossibilidade da doutora Mídia. A Mídia. Eu peço desculpa, mas a letra do Dr. Nelson às vezes não é muito perceptível. E, portanto, são estes elementos que já constam na lista de chamada que vou passar a fazer. Hélia Quintas, Sandra Silva, José Luís Merca, Nuno Levaredas, Nuno Cardoso, Matilde Capucho, Ana Rita Feijão, Rogério Carreteiro, Luís Viola, Adriana Amador, Eduardo Silva, Pedro Pinheiro, Rodrigo Paias, Pedro Carvalho, António Cartaz, Nuno Pinto, Pedro Mata e Luís Fonseca. Está a chegar. Acabámos de o chamar, Sr. Presidente. Portanto, chegou na altura ideal. Então, no período antes da ordem do dia e antes de passarmos à aprovação das atas, hoje temos duas atas para aprovar, eu queria informar à Assembleia de que o ponto 9, que consta da ordem do dia, designação do júri para procedimento concursal para cargo de direção intermédio de segundo grau, chefe de divisão de planeamento, obras e ambiente, não vai ser discutido na Assembleia. Isto porque foi pedido indicação a alguns municípios, nomeadamente os elementos que poderiam integrar o júri, e a resposta dos municípios não veio atempadamente, portanto, não temos condições para designar o júri. Vou dar-vos conhecimento disto. Temos então duas atas para aprovar. Estão recordados a ata de 29 de dezembro, a pedido da deputada Sandra, ficou para ser aprovada posteriormente, dada a extensão da ata e não ter sido possível lê-la na íntegra. E, portanto, começaríamos pela aprovação desta ata, pela aprovação, isto é, de pôr à votação esta ata e saber se estão em condições de se pronunciar sobre ela. É referente à ação ordinária de 29 de dezembro de 2021. Chamar a atenção de que o deputado Rodrigo Paias não poderá votar. Vou então pôr à votação.
Quem vota contra? Quem se abstém? Está aprovada por unanimidade. A outra ata é da sessão ordinária de 25 de fevereiro de 2022. E que vou pôr também à votação. Quem vota contra? Quem se abstém? Está aprovada por unanimidade também. Desculpe, sim, quem não estava, exatamente. Exatamente, quem não estava, esqueci-me de dizer isso, obrigado. Quem não estava presente, efetivamente, não pode votar. E, de facto, não estava. Não estava, digo já aqui. Por maioria. Espera aqui. Diga. Exatamente. Exatamente, não estão presentes. São os quatro que não podem votar-se. Portanto, é aprovada por maioria. Obrigado. Não estavam presentes. Porque eles não votam. Dentro de todos os que podiam votar, todos votaram a favor, portanto é por unanimidade. Exatamente. Então passávamos ao mapa de correspondência. Também recebemos todos, juntamente com a documentação. Aqui do mapa de correspondência, não sei se há alguma questão que queiram colocar, alguma coisa queiram ver esclarecida. Eu gostava só de dar aqui uma informação particular relativamente à Assembleia da CIMAC, portanto, que ocorreu no dia. Deixa ver. No dia 11 de março, janeiro, foi março exatamente, que estive eu e o José Luís Merca. Estamos dois na Assembleia da CIMAC e o que ocorreu foi feita a eleição para a mesa da Assembleia Intermunicipal, portanto, em que o Presidente ficou um elemento da CDU, Vice-Presidente do PSD e o terceiro elemento, o elemento do PS. Aliás, de alguma forma, a mesa desta Assembleia Intermunicipal roda, como sabem. Foi feita também a eleição do ROC da GESAMB e foi votada por unanimidade. E foi apresentado também, para que tivéssemos conhecimento, o relatório do último trimestre do ano 2021 da atividade da GESAMB. Creio que foi isto. Não foi José Luís, não houve assim mais nada. Foi uma assembleia relativamente rápida e temos neste momento já uma convocatória também para dia 6 de maio, exatamente. De resto, aqui da correspondência, provavelmente verificaram que temos várias coisas enviadas pela ANAM, alguns convites, nomeadamente da Junta de Freguesia, da Santa Casa da Misericórdia, para estarmos presentes no aniversário. Também o dar conhecimento de um grupo musical. Aqui a questão da transferência das competências, que é um ponto de ordem do dia. Portanto, penso que, não sei se há alguma questão queiram ver em particular. Se não, passávamos à frente. Muito bem. Ainda neste ponto, antes da ordem do dia, algum dos membros da Assembleia, dos deputados, quer fazer alguma intervenção? Podemos avançar para a ordem do dia. Já não sei outra vez onde tenho. Está aqui.
E o primeiro ponto da ordem do dia é precisamente o regimento. O grupo de trabalho conseguiu concluir o trabalho que se tinha proposto e queria comunicar à Assembleia que, de facto, foi um grupo de trabalho que funcionou de forma muito harmoniosa. Tivemos algumas reuniões de trabalho, discutimos bastante e pensamos que chegámos a um consenso e, de alguma forma, gostamos do documento que construímos e que pomos à consideração da Assembleia. Eu tinha aqui... Deixa eu ver se eu consigo... Eu fiz aqui um PowerPoint, uma coisa muito ligeira, não se assustem que não vou passar o regimento todo, portanto é só... Porque, enfim, o regimento que nós trazemos para a apreciação tem 41 páginas, não é? Portanto, é só mesmo um apanhado global. Clico. Ah. Muito bem. Seguramente, apesar de não ter sido disponibilizado com muito tempo de antecedência, mas provavelmente são capazes de ter conseguido dar pelo menos uma visão geral. Não me está a obedecer. Acho que não me reconhece. Fiz como disseste. Acredito. Pois, exatamente. Ok, muito obrigada. Funciona aqui com os setas, se calhar é melhor. Obrigado. Pronto, então, de alguma forma é um apanhado um bocadinho geral. E... Espero que consigam ver bem. Pensei que as letras estavam um bocadinho maiores. Dizer-vos que o nosso documento final para a apreciação da Assembleia tem 7 capítulos. É ligeiramente maior do que o regimento pelo qual ainda nos estamos a reger neste momento. Constituído por 11 secções e 71 artigos na sua totalidade. O primeiro capítulo está dividido em 6 secções, com 27 artigos. O terceiro capítulo, 5 secções, com 31 artigos. E depois, a partir daqui, não existem mais secções nos artigos, nos capítulos, são meramente os capítulos com os respectivos artigos. Portanto, o capítulo terceiro tem 3 artigos, o quarto, 4, até parece que está em consonância. O capítulo quinto, 1 artigo. O sexto, 1 artigo. O sétimo, 4 artigos e... Também faz parte do regimento um anexo que depois apresentaremos também. O capítulo 1 é referente à Assembleia Municipal, aos deputados e grupos municipais e queria dizer-vos que tivemos alguma discussão acerca do assunto, acerca da terminologia deputados municipais ou membros da Assembleia Municipal. Foi uma discussão até que desenvolvemos em várias reuniões que tivemos, fizemos a nossa pesquisa e, de facto, não encontramos nada, não encontramos nenhum consenso em termos de dizer esta terminologia é mais adequada que a outra. Há regimentos que utilizam o termo deputado, há outros que utilizam membros, mas não há nada que diga que uma é mais indicada que a outra. Tendo em conta isso, discutimos entre nós e optámos pela terminologia deputados. Portanto, a nossa proposta é que a partir de agora, em vez de membros da Assembleia Municipal, sejam deputados da Assembleia Municipal. E também esta conclusão que chegámos partiu um bocadinho de termos feito algum exercício de português, digamos assim, em que nos pareceu mais fácil dizer o deputado Luís, por exemplo, em vez de o membro Luís. E, portanto, por uma questão linguística também optámos por esta terminologia e é isto que vos propomos. Este capítulo 1 tem a ver com tudo o que é o funcionamento da Assembleia, com os seus deputados e os grupos municipais. A primeira secção é referente à Assembleia Municipal, tem os 5 artigos, obviamente tudo isto decorre do que a lei diz, tem a natureza, as fontes normativas, a Constituição, não me vou de facto a ler,
porque têm o documento e o público depois poderá ter acesso ao documento no respectivo local. Portanto, tudo o que é de competências da Assembleia, como é que funciona. Portanto, é esta primeira secção. A segunda secção é referente ao mandato, a duração do mandato, também os poderes e instalação dos membros da Assembleia, o que é que acontece na primeira reunião, a questão das faltas, do processo justificativo, e dizer-vos também que muitos destes aspectos que nós temos no regimento já constavam no regimento anterior, portanto, que ainda está em vigor. Algumas são novas e as novas estão assinaladas com o asterisco. Outras, de facto, não são totalmente novas, mas em alguns dos artigos nós clarificámos um bocadinho alguns conceitos. E daí também o regimento era um bocadinho mais extenso. Ainda no mandato também falamos na questão da suspensão do mandato. Queria dizer-vos aqui, por exemplo, uma das coisas que nós definimos aqui num dos artigos que tem a ver com a verificação de faltas e o processo justificativo foi definir em termos de regimento o que é considerado o motivo justificado. Portanto, no regimento que ainda está em vigor não estava isto clarificado e agora o ponto 5 do artigo 9 diz claramente o que é que se considera motivo justificado para falta. Também para nos ajudar a clarificar, quanto mais coisas mais claras as coisas estiverem, mais facilmente nós nos sabemos mover. Também a questão das ausências inferiores a 30 dias, o que acontece quando há uma renúncia de mandato, como é que se deve proceder, a perda de mandato e quando há uma alteração da composição da Assembleia. Portanto, tudo isto está na secção 2, que tem a ver, de facto, com os mandatos. Na secção 3, temos os deveres e direitos dos deputados da Assembleia Municipal. Começamos com os deveres dos deputados, passamos depois para os direitos, decorrem da lei, obviamente, e já estavam no regimento que ainda está em vigor, a questão da dispensa das funções profissionais, que é um aspecto importante também, e a questão da imunidade relativamente aos deputados da Assembleia. Na secção 4, surgem os grupos municipais. O conceito não é novo e ele já consta no regimento atual, mas efetivamente nós quisermos talvez evidenciar um bocadinho mais este papel dos grupos municipais e por isso tem ali um asterisco, porque talvez, enfim, tenha uma abordagem nova e diferente. Esta secção 4 tem dois artigos, concretamente, o artigo 19º, que fala da Constituição e Organização, e depois tem o artigo 20º relativamente às instalações. As instalações, é só dizer que os grupos terão um espaço dentro da possibilidade do município nos ceder aqui algum espaço para se poderem reunir. E o que é que são estes grupos municipais? É que os deputados da Assembleia Municipal, que são diretamente eleitos, mas também os presidentes de junta, eleitos... Devo ter tocado aqui em alguma coisa. Eleitos por cada partido. Se calhar preciso de ajuda outra vez. Ah, não, já voltou. Obrigado. Portanto, os membros que são eleitos por cada partido ou por coligação de partidos podem associar-se nestes grupos municipais. E este artigo diz também como é que os grupos funcionam. O grupo terá, de facto, um líder, digamos assim, ou enfim, um dirigente do grupo. Cada grupo define como é que funciona e deve comunicar ao Presidente da Assembleia Municipal e depois, em plenário, a constituição de cada grupo municipal. Portanto, quem são os elementos que integram este grupo, quem é que dirige o grupo, para que seja do conhecimento de toda a Assembleia. O caso em que há deputados que estão isolados, e na nossa Assembleia temos essa situação, obviamente que também pertencem de direito a um grupo municipal, é um grupo um bocado estranho que é só com uma pessoa, mas depois irão perceber qual é a repercussão que isto tem um bocadinho mais à frente no regimento. Pode acontecer que haja deputados da Assembleia Municipal que não queiram integrar qualquer grupo municipal, e obviamente que são livres, portanto, este grupo municipal é unicamente uma sugestão, não é uma obrigatoriedade, nem poderia ser.
Quem não, os deputados que não integrarem nenhum grupo municipal comunicam também o facto ao Presidente da Assembleia Municipal e exerce o seu mandato como independente, portanto, sem qualquer problema. Portanto, estes grupos municipais vamos perceber um bocadinho mais à frente qual é o papel deles efetivamente. E é já na secção 6, pronto. Mas ainda vamos à secção 5. A secção 5 fala acerca do funcionamento da mesa da Assembleia Municipal. É composta por 5 artigos e também já decorre do regimento que está em vigor. Fala da composição da mesa, como é que a mesa é eleita e como é que pode ser destituída, as competências da mesa, as competências do presidente da Assembleia e também as competências dos secretários. A secção 6 tem ali um asterisco, precisamente porque esta sim é uma secção nova que não consta no regimento que ainda está em vigor. E é a nossa proposta de uma conferência de líderes dos grupos municipais. E é aqui que, de facto, os grupos municipais assumem o seu protagonismo. O que é esta conferência de líderes? É a conferência de líderes, precisamente, dos grupos municipais. É uma comissão permanente. E é o órgão consultivo do Presidente da Assembleia Municipal. Esta conferência é constituída pelos líderes de todos os grupos municipais, né? Daí a importância de quando os grupos comunicam à Assembleia a constituição do grupo e quem é e a pessoa que o coordena. Portanto, é de facto este líder que integra a conferência de líderes. Faz parte também desta conferência de líderes os secretários da mesa e o presidente da Assembleia Municipal. A Câmara Municipal, e está mesmo definida desta forma, porque não tem que ser obrigatoriamente o seu presidente, pode ser qualquer elemento do executivo, pode participar nesta conferência de líderes se de facto for convidada a participar. E para se debruçar exclusivamente sobre aspectos que têm a ver com as competências da Assembleia Municipal. Portanto, esta conferência reúne sempre que for convocada pelo Presidente da Assembleia, mas também pode reunir a pedido de qualquer grupo municipal. Portanto, o que permite, de alguma forma, aqui também alguma perspectiva democrática. Depois está descrito também no artigo 27º o funcionamento da Conferência de Líderes. Não, se me permitem, escuso-me de ler aqui porque são vários pontos, mas no fundo é mesmo isto, é funcionar como órgão consultivo do Presidente da Assembleia. Há assuntos que às vezes precisam ser discutidos. Pode ser importante que os grupos municipais proponham a integração de determinados pontos na ordem do dia. E esta conferência de líderes permite que as pessoas comuniquem entre elas e que de forma democrática possam debater os assuntos e concordância com o que vai à Assembleia. É claro que também nesta conferência de líderes há assuntos que provavelmente terão que ser votados, não significa que todos os elementos da conferência de líderes estejam em acordo, não é? E portanto, quando houver necessidade de haver votação, a votação decorre como qualquer outra votação e também em caso de empate é o Presidente da Assembleia que tem o voto de qualidade. Portanto, há semelhança do processo de votação que ocorre na Assembleia Municipal. E esta é de facto uma das inovações que propomos neste regimento. Isto já passou, não passou? Já. Pronto. A seguir entramos no capítulo 2 e o capítulo 2 é sobre o funcionamento da Assembleia Municipal. Tem 5 secções. A primeira secção tem 2 artigos e são mesmo as disposições gerais. Onde é que é a sede? A sede obviamente que é aqui. Como é que funciona? E como é que ocorre a convocação das sessões? No fundo, mantém o que já vimos fazendo. Na secção 2... aborda as sessões e reuniões, é composta por 6 artigos, define também o local das sessões e é aqui talvez que surgem alguns artigos que especificam um bocadinho o que já estava no regimento que ainda está em vigor. O quórum, a questão das sessões ordinárias, o que é que são, quantas vezes ocorrem, as sessões extraordinárias também, portanto define o que são estas sessões, a duração das sessões, a interrupção, quando é que as reuniões podem ser ou não interrompidas e quem é que pode fazer isso. E
está aqui em todo, nesta secção 2. A secção 3 passa para a organização dos trabalhos e define os períodos das sessões e das reuniões. E aqui estamos a falar no período antes da ordem do dia, no período da ordem do dia e no período da intervenção do público. Também, obviamente, o que tem aqui é o que decorre de lei, define o que é cada um destes períodos, o que é que acontece com deles. E talvez o artigo 39º seja o artigo em que define um bocadinho mais o que é o período de intervenção do público. Tem vários pontos e seria importante que depois, inclusivamente, não pertence à Assembleia, que olhassem com atenção este artigo, porque talvez tenha aqui alguns aspectos que precisem ser tidos em consideração. Previsto para o público intervir, deve inscrever-se. Eu, sinceramente, não sei como era nas Assembleias anteriores, mas desde que estou na Assembleia, isso nunca aconteceu. Portanto, e é importante que também quem quer participar que saiba que tem que fazer desta forma. E aqui está definido neste artigo como é que se processa este período de intervenção do público. E também depois aqui no uso da palavra também está mais clarificado. A secção 4 é o uso da palavra e aqui é o uso da palavra de todos. Portanto, provavelmente já se aperceberam que nós neste regimento tentámos agrupar as coisas um bocadinho em função das temáticas. Portanto, e quando falamos do uso da palavra é de todos mesmo. É dos deputados da Assembleia, é a palavra dos membros, dos deputados que são membros da mesa da Assembleia, é dos membros da Câmara Municipal e, obviamente, também da palavra do público. E depois este artigo faz referência ao 39º, porque é lá que define basicamente as coisas. Introduzimos aqui um aspecto que nos pareceu que seria pertinente. É que o uso, sempre que alguém faça uso da palavra, deve fazê-lo de pé. E dirigirem-se, de facto, à Assembleia Municipal, aos representantes da Câmara também e à Presidente, obviamente. Portanto, é um dos aspectos que introduzimos aqui. O facto do orador não poder ser interrompido, portanto, isto também é do conhecimento geral, já sabemos. E sempre que o orador solicita a palavra, deve dizer qual é a finalidade da sua intervenção. E depois, aquelas questões, se o orador se afastar da finalidade da sua intervenção, enfim, pode ser impedido de continuar. Definimos também a prioridade no uso da palavra e é importante também este aspecto, a invocação do regimento de interpelação à mesa, os requerimentos à mesa, portanto são coisas que decorrem da lei, o recurso, os pedidos de esclarecimento, as reações contra ofensa à honra e à consideração, portanto queremos que ficou bem claro estes aspectos, a questão dos protestos e da proibição do uso da palavra no período da votação, também sabemos que já é esse aspecto. Relativamente, eu acho que tinha aqui uma coisa, deixa-me só ver, exatamente. Ali, no uso da palavra e também na organização dos trabalhos, concretamente, quando falamos do uso da palavra pelo público, nós introduzimos um anexo, que eu vos ponho aqui, que deverá ser preenchido pelo elemento do público quando quiser fazer a sua intervenção. Ou seja, poderá fazê-lo previamente para o site e estará disponibilizado isso para a pessoa se inscrever e dizer qual é a temática que quer abordar, logo assim que sai o edital com a ordem de trabalhos. Mas se eventualmente não fizer, não tem problema nenhum. No dia da Assembleia haverá este anexo, que vai ter um formato A5, que será distribuído pelas pessoas que dão apoio ao funcionamento da Assembleia e a pessoa preenche. Esta inscrição chega à mesa e depois seria muito bom que tivéssemos que estabelecer prioridades, era bom que muita gente intervia, e portanto será por ordem de inscrição que será dada a palavra ao público. Volto aqui um bocadinho atrás. E a secção 5, as deliberações e votações. A questão da maioria, a questão dos votos, que tipo de votação é que se pode fazer, portanto também já temos conhecimento disso, as declarações de voto e em caso de empate como é que se processa.
Finalmente, os outros capítulos são já mais pequeninos. O capítulo 3 fala nas comissões ou grupos de trabalho. Isto já existia no regimento atual. Aliás, este próprio regimento que vos estamos a apresentar agora resulta de um grupo de trabalho, como sabem, que surgiu dentro da Assembleia e, portanto, este capítulo define a funcionalidade e a constituição destes grupos. O capítulo 4 é acerca da publicidade dos trabalhos e dos atos da Assembleia Municipal, onde é que são publicitadas, o caráter público das sessões, as atas, a questão do registro na ata do voto vencido, que também já existe no regimento atual, e a publicidade das deliberações. Portanto, também não temos aqui nada de novo. O capítulo 5, designações pela Assembleia Municipal, e aqui talvez seja um aspecto que nós introduzimos aqui de novo também. Como sabem, e se são recordados logo na nossa primeira Assembleia, creio eu, tivemos imensas votações para designar elementos da Assembleia para entidades externas, para a Comissão Toponímica, para a Comissão de Trânsito, e olha, sinceramente nem me lembro de outros, mas sei que foram várias comissões, onde fizemos de facto a votação de elementos da Assembleia para essas entidades. Ora, é precisamente disto que estamos a falar. E uma coisa que nós debatemos e que nos preocupava é que estas comissões, em princípio, estão a funcionar ou não, mas os membros da Assembleia estão em representação da Assembleia nas comissões, mas não sabemos nada do que é que se passa. E, portanto, pareceu-nos pertinente introduzir aqui um ponto onde, semestralmente, e de forma muito sucinta, obviamente, os elementos designados para estas entidades que estão em representação da Assembleia devem relatar o exercício dessa sua atividade à Assembleia Municipal. Portanto, obviamente, se estamos numa comissão e a comissão ainda não reuniu, claro, o que teremos que dizer é que não há nada a relatar porque a comissão não reuniu, mas de qualquer forma dar essa informação à Assembleia para que toda a Assembleia saiba os representantes estão a fazer em cada uma das entidades, o papel que têm e como é que os trabalhos estão a evoluir. Portanto, este é um dos aspectos que nós introduzimos aqui também de novo. O direito de petição no capítulo 6º também não consta no regimento atual. De facto, pareceu-nos que é um direito inerente aos cidadãos, portanto, e tem aqui como é que se processa este direito de petição. E depois, finalmente, as disposições finais, que são quando é que entra em vigor, as alterações que seja necessário fazer, quando é que se podem fazer e como, a interpretação das lacunas e depois os prazos. E peço desculpa se fui um bocadinho exaustiva. Era isto, é este o regimento que temos para vos apresentar. Penso que não tem mais nada. Pronto. E a vossa consideração neste momento. Portanto, façam. Boa noite a todos. Não tenho nada a acrescentar relativamente ao regimento. Queria apenas felicitar, em nome da bancada do PSD, o facto da elaboração do novo regimento a aprovar ter sido trabalhado pelas bancadas que assim o entenderam. Sem dúvida que este valoriza o próprio regimento e também valoriza a posição democrática da Assembleia. Obrigado. Obrigado. Mais alguma intervenção? Alguma dúvida? Eu queria desde já dizer que, entretanto, que detectámos também que aqui em alguns artigos, aliás, em alguns pontos, aparece ainda a designação membro em vez de deputado. E isto teve a ver com as correções que fizemos depois no final. Isto com uma certa altura já estávamos um bocadinho baralhados. Portanto, isto para vos dizer que, decorrente da decisão aqui de aprovação ou não do regimento, que estas palavras, sempre que está membro da Assembleia, será substituído por deputado da Assembleia. E há aqui 4 ou 5 pontos que estão devidamente assinalados que serão substituídos. De resto, daquilo que nos pareceu, não encontramos mais lacunas nenhumas e... Alguma questão que queiram fazer? Alguma dúvida? Alguma coisa que não esteja bem clara? É claro que depois o regimento ficará disponível no site. E seria muito bom
não estou a dizer para o sabermos de cor, não é? Porque, enfim, é impensável, mas que pelo menos saibamos manusear e tenhamos uma noção do que é que contém, não é? Porque é isso, é ele que vai regular a vida da Assembleia. Então estamos em condições de votar? Então, vou pôr à votação o regimento da Assembleia Municipal para o mandato 2021-2025. Quem vota contra? Quem se abstém? Aprovado por unanimidade. É com muito júbilo, não é, Hélia? Vimos à aprovação do regimento. Passamos ao ponto 2 da nossa ordem do dia, a apreciação da informação escrita da Sra. Presidente da Câmara Municipal sobre a atividade do município. E eu passava desde já a palavra à Sra. Presidente Marta Prates. Obrigada, Sra. Presidente. Começo por cumprimentar a Sra. Presidente da Assembleia Municipal, os secretários, membros da mesa, todos os deputados municipais aqui presentes, executivo, o público e também a quem está a acompanhar o nosso streaming. Queria também começar por reforçar a questão que o deputado Nuno Lavaredas evidenciou e dar os parabéns ao grupo de trabalho constituído por todos os partidos com assento nesta Assembleia Municipal. Parabéns pelo entendimento conseguido, parabéns pelo trabalho, achamos que é este o verdadeiro espírito democrático e por isso congratulamos-nos bastante por ter conseguido apresentar e trabalhar primeiro e apresentar depois entre todos o novo regimento e conseguido por todos. Muito obrigada por isso também e pelo vosso trabalho. Depois, dar-vos aqui algumas notas desde que aconteceu a última Assembleia Municipal, dizer-vos que a 21 de Fevereiro reunimos com o Comandante Hugo Chaveiro para a apresentação e gestão operacional, o assunto foi a apresentação e gestão operacional do posto de Reguengos de Monsaraz. Dar-vos nota de que já falámos várias vezes, quer em reunião de Câmara, quer também aqui em sede da Assembleia Municipal, que todos reconhecemos que esta questão da segurança é um problema no nosso concelho. Aquilo que foi falado com o Sr. Comandante Hugo Chaveiro nesta reunião foi a garantia, de resto, como nos outros anos, de um reforço de efetivos durante o período do verão. E também dar-vos nota de que, como sabem, porque também foi mais do que uma vez já também informado, que nós, a partir do momento em que tomámos posse, tentámos várias vezes chegar à fala com a então Ministra da Administração Interna. Entretanto, não tendo obtido resposta, houve também este hiato de tempo em que estivemos sem governo e recomeçaremos com os contactos, as tentativas de contacto com o Sr. Ministro José Luís Carneiro, como sabem, o novo Ministro da Administração Interna. É um assunto a que damos muitíssima importância, é um assunto que não está esquecido e é um assunto que nunca será esquecido, uma vez que, como comecei por dizer, todos aqui nesta Assembleia temos de facto noção que é um problema no nosso concelho. Depois, a 21/2, tivemos uma reunião com o Sindicato dos Professores da Zona Sul, também uma reunião com as entidades envolvidas na futura construção da ERP de Monsaraz, designadamente com o Presidente da Junta de Freguesia de Monsaraz, e com a Misericórdia, com a Senhora Provedora da Misericórdia de Monsaraz, para dar nota da evolução ou do estado, digamos assim, do processo da ERP de Monsaraz. E também mais à frente, e eu queria deixar aqui esta questão, não está aqui na informação da Presidente porque nos falhou, mas nós também reunimos com a ARPIP das Perolivas, que também exatamente com o mesmo intuito de dar a conhecer a esta associação, que é no fundo aqui a grande promotora do projeto, do andamento do processo.
Depois fizemos questão, obviamente, que isto acontecesse, porque nos parece que as entidades envolvidas tinham, de facto, que estar informadas desde o início, e tivemos o cuidado de fazer uma cronologia e de lhes mostrar uma cronologia para que desde o início entendessem todas as fases destes dois processos tão importantes também para o nosso concelho. E sobretudo para estas duas, para a freguesia de Perolivas, para a localidade de Perolivas, a freguesia de Reguengos de Monsaraz, e para o outeiro, a freguesia de Monsaraz. Reunimos depois a 24/2 com a Federação Nacional das Associações Juvenis, também já falámos muito sobre a importância que damos à questão dos jovens e nesse sentido fizemos esta reunião com a Federação Nacional. Reunimos com a Rede Europeia Antipobreza, criámos a 28/2 a equipa de missão Juntos pela Ucrânia, sustentada em três eixos: apoio ao acolhimento para refugiados, apoio psicossocial e apoio logístico. Aqui deixo também a nota a esta, acho que uma nota importante a esta Assembleia, de que neste momento nós temos cerca de 20 pessoas no nosso concelho com estatuto de refugiados. Todas as pessoas que recebemos-las através do Alto Comissariado para as Migrações, e dizer-vos também que a integração destas pessoas tem sido muitíssimo positiva. Algumas delas estão já inseridas no mercado de trabalho. Aliás, uma das motivações destas pessoas é precisamente trabalhar e construírem uma vida no nosso concelho. E dizer-vos também que começámos as aulas de português para adultos, para jovens, para crianças. Temos neste momento uma professora voluntária que está na Biblioteca Municipal a dar aulas a estas pessoas no nosso concelho. Dizer também que a 2/3 houve a reabertura do Centro Coordenador de Transportes, a 4/3 tivemos uma reunião aqui no Salão Nobre, precisamente com a Administração Regional de Saúde do Alentejo, e o assunto foi a criação da Comissão de Acompanhamento e Transferência de Competências, com a presença das respectivas equipas e da professora Filomena Mendes, da doutora Maria do Céu Canhão. A professora Filomena Mendes, como sabem, presidente da ARSA, e a doutora Maria do Céu Canhão, diretora do ACES, do Agrupamento de Centros de Saúde do Alentejo Central. A 2/3 tivemos uma reunião com a prova relativa à prova desportiva Starman Triatlo. É uma prova desportiva que engloba três concelhos: Reguengos de Monsaraz, Portel e Mourão. Tivemos necessidade de nos sentarmos os três à mesa, rever este projeto conjunto, e entramos porque havia algumas questões no projeto que não eram benéficas de todo para o concelho de Reguengos de Monsaraz, e numa perspectiva precisamente de nos defendermos, digamos assim, estivemos juntos, juntámos-nos à mesma mesa, chegámos a um acordo e neste momento posso dizer-vos que no último Conselho Intermunicipal ficou já o protocolo aprovado pelos 14 concelhos, e vamos então realizar a prova desportiva Starman Triatlo em julho com Mourão e Portel, em conjunto com Mourão e Portel. De 5/3 até 11/3 realizámos várias atividades comemorativas do Dia da Mulher, em conjunto com o Câmara Reguengos Clube. Fizemos uma caminhada solidária em homenagem às mulheres ucranianas e ao longo da semana houve atividades desportivas em todas as freguesias do concelho. A 4/3 suspendemos o funcionamento do centro de testagem da Covid-19 em função da redução da procura. Notámos de facto que não fazia já sentido nós e as farmácias, chegámos à conclusão, farmácias que foram nossas parceiras, como sabem, chegámos à conclusão que a procura era extremamente reduzida e que as próprias farmácias conseguiriam sem nenhuma dificuldade assegurar este serviço aos reguenguenses. Relembro que o centro de testagem não funcionou apenas em Reguengos de Monsaraz, nós descentralizámo-lo, levámo-lo a todas as freguesias do concelho, testámos todas as IPSS que entenderam que necessitavam desta testagem, e testámos também todos os alunos das escolas em Reguengos de Monsaraz.
A 7 do 3, tivemos uma reunião em Lisboa com o Diretor-Geral da Administração Local, a De Gaulle. Entretanto, o Sr. Diretor-Geral foi substituído por uma Sra. Diretora-Geral, que muito em breve queremos também, obviamente, temos intenção de conhecer. A Direção-Geral da Administração Local é um organismo e uma entidade de extrema importância para as autarquias e para o poder local, ao qual nós estamos a dar muitíssima importância em termos de conversações. Depois, a 7 do 3, a 9 do 3, tivemos uma reunião com a Associação Zero, também uma reunião com a Starman Alentejo Portugal e o início de workshops de psicologia e nutrição no âmbito do Programa Municipal Séniores a Mexer em todas as localidades do concelho. Dizer-vos também que, para além da colaboração dos colegas dos Séniores a Mexer, tivemos também a colaboração da Torre e Paixão, psicólogo, e também da nossa nutricionista. A 9 do 3 tivemos uma reunião com a APPCDM e o IEFP para a inserção de pessoas com deficiência, ou pelo menos para falarmos sobre a questão da possível inserção futura de pessoas com deficiência. Somos muitíssimo sensíveis a esta questão e é uma questão à qual daremos toda a importância com toda a certeza. A 11 do 3, em colaboração com o Comando Distrital da Proteção Civil, decorreu na Escola António Geão uma ação de sensibilização acerca da proteção civil. Foi um momento importante. Consideramos que é um momento importante que as nossas crianças, os nossos jovens, entendam a importância da proteção civil, o que é a proteção civil e no que a proteção civil pode ser importante nas suas vidas. A 15 do 3 tivemos Conselho Intermunicipal na CIMAC, onde participamos, o município participa obviamente acompanhado dos restantes 13 municípios que fazem parte da Comunidade Intermunicipal do Alentejo Central. Participámos a partir de 16 do 3 na Bolsa de Turismo de Lisboa, realizámos a 18 do 3 o colóquio Regadio 2030, discussão de possíveis desafios para o Alentejo na próxima década, e desta reunião saiu uma questão que mais à frente já vos vou falar noutro ponto. A 18 do 3... aconteceu a Assembleia Geral, uma Assembleia Geral em Vila Nova de Poiares da Associação Portuguesa das Cidades e Vilas de Cerâmica. A 18 do 3, realização do concerto solidário Vozes pela Paz de Apoio à Ucrânia, com a participação pro bono de vários artistas do nosso concelho, a quem aproveito para mais uma vez agradecer, já o tenha feito, já o tínhamos feito em sede de reunião de Câmara. A 20 do 3, e na sequência deste concerto solidário e todas as outras ações que fizemos em parceria com uma família ucraniana, saiu de Reguengos o Caminhão da Paz com destino à fronteira com a Polónia, com bens doados por particulares e por empresas. Aproveito também para agradecer a todos os particulares que foram muitíssimo importantes em todo este processo e também às empresas que, através das suas doações, não só contribuíram com bens para o Caminhão da Paz, como também contribuíram e bastante para podermos equipar as duas casas dos juízes, que é onde, como sabem, estão a residir os cidadãos ucranianos com estatuto de refugiados, que já agora também aproveito para vos dizer que faltava-nos apenas, o processo não é muito fácil junto do CEF, ou pelo menos não tão fácil como pareceria à primeira, mas a equipa conseguiu já, temos apenas uma criança que não está ainda com todos os papéis, de resto já está toda a gente devidamente legalizada, por assim dizer. A 21 do 3, num grande esforço da equipa. A 21 do 3, comemorámos o Dia Mundial da Marioneta, com atividades no Salão Nobre, com um espetáculo de marionetas para crianças, com o nosso marionetista, o marionetista do nosso concelho, o professor Maurício, que toda a gente obviamente conhece. A 22 do 3, tivemos uma reunião para a transferência de competências na área da educação. A 22, que aproveito também para vos dizer que desde o dia 1 de abril já
assumimos. Dizer-vos também que tivemos uma reunião de trabalho com os responsáveis do Museu da Luz no dia 23/3. A 24/3 tivemos uma reunião no âmbito do processo eleitoral para os órgãos sociais da Agência Regional de Promoção Turística do Alentejo. No dia logo a seguir tivemos presentes na Assembleia Geral da Associação Regional de Turismo do Alentejo e Ribatejo. Tivemos presentes aqui no nosso Conselho de 25/3 a 28/3 os nossos parceiros do projeto Randil, Grécia, Turquia e Espanha. Espero que não me esteja a faltar ninguém. De 26/3 realizámos a Ecotarde em Família, que foi uma organização do nosso projeto Mais Sucesso e que foi um êxito. As famílias gostaram muito desta organização do Mais Sucesso e da Ecotarde em Família no Parque da Cidade. Em 28/3 houve a eleição do município de Reguengos de Monsaraz para a direção da Associação Portuguesa dos Municípios com Centro Histórico. A 30/3 houve uma reunião para a transferência de competências na área da saúde. Aqui aproveito para dar também conhecimento a esta Assembleia de que para que estas transferências, para que estas competências da área da saúde passassem efetivamente para a competência do município, tínhamos que ter assinado um auto até ao dia 30 de março. Este auto não foi assinado. Nós levantámos algumas questões relativamente ao auto e as questões tinham a ver com recursos humanos que íamos herdar ou não herdar, melhor dizendo, e entretanto fizemos obviamente as diligências todas, reunimos com a Administração Regional de Saúde do Alentejo e neste momento dizer-vos que não assinámos este auto, mas passo a expressão, a responsabilidade, a bola, como quiserem, está do lado da Administração Regional de Saúde, porque efetivamente da nossa parte tudo aquilo que foi preciso fazer fizemos. A Administração Regional de Saúde entendeu que tínhamos razão relativamente à questão dos recursos humanos. E neste momento estamos à espera que venha a nova versão do auto para podermos assinar e assumir então as competências na área da saúde. Só esta é a única razão pela qual ainda não está assinado este auto. No fundo quisemos proteger acima de tudo os munícipes, os utentes do centro de saúde. Depois, a 30/3, tivemos uma reunião com o vice-reitor da Universidade Aberta, o professor Domingos Caeiro. O professor Domingos Caeiro veio apresentar os seus cumprimentos e veio também dizer-nos que a Universidade Aberta está à disposição daquilo que entendermos no Conselho para podermos criar parcerias. A 1/4, estivemos presentes na inauguração da Feira dos Espargos e Pargos em Alconchel, em Espanha, no âmbito de um protocolo que esta localidade espanhola tem com o município, um protocolo que já tinha de antes, e estivemos presentes lá com o stand, foi o único stand português que esteve presente nesta feira. A 2/4... estivemos presentes na inauguração das obras realizadas no cemitério da cidade de Reguengos de Monsaraz, da responsabilidade da Junta de Freguesia de Reguengos de Monsaraz. Aproveito para dar os parabéns por esta obra, quer na pessoa da antiga Presidente da Junta, doutora Rosa Campaniço, quer do atual Presidente de Junta, Pedro Mata, porque efetivamente, neste momento, os reguenguenses têm um lugar muito mais digno para passar aquelas horas menos felizes, evidentemente. De 2/4... assinámos o protocolo de colaboração entre o município e a Bolsa de Originais naquela que é a segunda edição do Festival Artes Sem Palco. A 4/4 houve uma reunião de trabalho no município do Alandroal, onde participámos para a apresentação de resultados do estudo de viabilidade da ferrovia na região. A 4/4 iniciámos a ação Presidência Mais Próxima, que tem como objetivo aproximar
a presidente das entidades, das empresas, de todas as coletividades, etc., do nosso Conselho, e que é uma agenda que decorrerá até ao fim de setembro deste ano e que terá várias edições. Fizemos já várias visitas e tem tido uma aceitação, esta ação muito importante. Esta ação faz parte de um conjunto de atividades que classificamos como descentralização autárquica. A 5 de 4 de 2022 foi o início da divulgação e publicação da Bolsa de Emprego do Conselho em formato digital e impresso e em vários locais do município e também remetendo sempre, todas as semanas, para as freguesias do Conselho. Dizer-vos que este trabalho está a ser muito bem coordenado e desempenhado pelo colega da Assembleia, no caso o Dr. José Luís Merca, que todas as semanas faz esta atualização e nos envia, e também tem sido acabou por ser uma aproximação aos munícipes daquelas que eram várias ofertas, e tem-se revelado importante, com o técnico José Luís Merca a confirmar de facto mais procura por parte dos munícipes no gabinete de inserção profissional. A 6 do 4 tivemos uma reunião com a doutora Maria João Fernandes, que é a vice-presidente da CPCJ Nacional e respectiva equipa, no âmbito da possível realização do Congresso do Encontro Nacional de CPCJs no nosso Conselho. A 7 do 4 divulgámos o orçamento participativo e participativo jovem nas redes sociais e entendemos que, pela importância desta iniciativa autárquica, digamos assim, pensámos que talvez nas redes sociais não chegasse de facto a toda a gente, não fosse suficiente, e então imprimimos também em papel e divulgámos em vários pontos do Conselho. 7 do 4, participámos na cerimónia de comemoração dos 160 anos da Santa Casa da Misericórdia de Reguengos de Monsaraz. Evidentemente tivemos a oportunidade para dar os parabéns a esta importantíssima casa, entidade humanitária da nossa cidade, e reitero aqui os parabéns pelos 160 anos de trabalho ao serviço do outro. A 8 do 4, recebemos no Salão Nobre a Seleção Nacional de Sub-18 Masculinos de Basquetebol nos espaços do Conselho, que vieram fazer aqui o seu estágio. A 11 do 4, houve uma reunião com a Comissão Municipal de Proteção Civil para a preparação do Exercício Nacional Fénix, que decorreu exatamente no dia hoje. O dia 30 de abril, que está aí escrito, não se vai concretizar, por uma questão de logística da parte da proteção da Autoridade Nacional de Proteção Civil e do Comando Regional. Da nossa parte, estivemos hoje presentes desde as 8:30 da manhã neste exercício, em conjunto com Reguengos, Mourão, Portel, e depois não está aí porque foi acrescentado entretanto Vidigueira também. E foi um exercício, obviamente, muitíssimo importante, em que estivemos a simular situações, designadamente na freguesia de Monsaraz, uma situação de um incêndio grave, com evacuação de pessoas, com a criação de uma SCAP, de uma zona de concentração e de apoio às pessoas, e correu, na minha opinião, modesta opinião, foi um exercício muito importante, em que aprendemos imenso. Os exercícios são para aprender, erramos obviamente, acertámos também, mas foi sobretudo um dia de muitíssima aprendizagem. Dizer-vos também que tivemos a honra da presença do Sr. Presidente da Autoridade Nacional de Proteção Civil no pavilhão de feiras e exposições, uma vez que o Comando Regional entendeu que seria em Reguengos que ficaria o seu posto operacional. De 11 do 4 a 14 do 4 tivemos as atividades Mais Páscoa, Férias em Cheio,
que tivemos as crianças inscritas a realizarem várias atividades nas férias da Páscoa, que infelizmente foi muito pouco tempo este ano. De 12 do 4, tivemos a cerimónia de abertura do Campeonato da Europa de Fórmula Windsurf no Centro Náutico de Monsaraz, que se prolongou durante uma semana. A 13 do 4 abrimos a consulta, foi a abertura da consulta pública do Regulamento Municipal da Juventude, que já falamos também. De 20 a 20 do 4 tivemos uma reunião de trabalho com agricultores do Conselho para discussão das questões do bloco de rega de Reguengos e preparação de um documento conjunto, uma carta compromisso a entregar no Ministério da Agricultura em breve. Esta primeira reunião de trabalho tivemos a presença de muitos agricultores, nós apresentámos-lhes uma proposta de documento conjunto, de carta compromisso. Obviamente que, sendo uma reunião de trabalho, aquilo que fizemos foi, com todos os presentes, aceitar sugestões, correções, coisas que quiseram acrescentar, outras que quiseram tirar, e neste momento o processo está, esta carta, creio que, se não seguiu hoje, seguirá já na segunda-feira, com todas as sugestões de alteração propostas pelos agricultores, e faremos para a próxima semana uma segunda reunião de trabalho para encerrar o tema e combinar os próximos passos, ou não encerrar o tema ainda e haver ainda, de facto, alguma questão no documento conjunto, nesta carta compromisso, que os agricultores queiram ainda modificar, porque, no fundo, é um momento deles e aquilo que estamos a fazer é, obviamente, ajudá-los a poder ter o mais rápido possível aquilo que precisam para as suas vidas, que é água. De 23 do 4 a 1 de maio, até ao próximo 1 de maio, estamos a realizar a Feira do Livro no Parque da Cidade, e com um vasto programa, como também vocês todos já conhecem, e no dia 25 de abril na cerimónia do 48º aniversário do 25 de abril, uma parte organização nossa e uma parte organização desta Assembleia Municipal. E vou ficar por aqui. Tinha umas notas aqui mais relativamente aos serviços, mas dou-vos na próxima Assembleia, porque é importante, vocês sabem, recebem informação da Presidente da Câmara Municipal à Assembleia, mas o público e quem nos ouve não recebe, e este documento é muitíssimo importante porque traz-nos e mostra-nos muito do que se está a passar e do que se faz no Conselho, e porque sobretudo vem dividido por serviços, e é também muito importante que os munícipes e os senhores deputados e senhoras deputadas tenham de facto conhecimento do trabalho das nossas, do ótimo trabalho, do excelente trabalho das nossas equipas na Câmara Municipal. Mas deixarei então para a próxima Assembleia, porque de facto já vai longa esta sessão e será ainda mais longa, temos uma discussão de contas para fazer. Muito obrigada, Senhora Presidente. Está a falar do Caminhão da Paz, é isso, Sr. Presidente, diga. Só não ouvi mencionar foi o apoio financeiro da Junta, no nosso caso, a União de Freguesias, para o pagamento do caminhão. Na reunião de Câmara? Nas reuniões de Câmara, foi-nos sim. Foi solicitado pelo Sr. Vereador António Fialho, certo, o apoio financeiro para o pagamento do Caminhão da Paz. Ah, queria que eu tivesse dito hoje, corrijo de imediato, tem toda a razão, Sr. Presidente. Tem toda a razão. Tem toda a razão. Peço desculpa, foi de facto um lapso e assumo que foi um lapso. Nós, na reunião de Câmara, logo a seguir à partida do caminhão, fizemo-lo, e eu agora estava a pensar se eventualmente teria cometido de facto esse erro também. Creio que não o fiz e que fiz essa menção. Aqui, em sede da Assembleia, de facto não o fiz. Corrijo o erro. Todas as freguesias do nosso Conselho contribuíram efetivamente com o pagamento, para o pagamento deste caminhão.
Muito obrigada. Obrigada pelo seu reparo, Sr. Presidente. Obrigada. Sr. Presidente, gostaria de saber, relativamente à transferência de competências, se já existe uma noção mais precisa relativa ao envelope financeiro ou se existe alguma alteração daquilo que vem do Orçamento de Estado, já que foi aprovado hoje na Generalidade. Sim. Se existe alguma noção mais precisa do envelope financeiro que daí advém, e também ao nível das receitas e despesas, também se existe alguma noção daquilo que poderá daí advir para cada uma das áreas inerentes a estas mesmas transferências. Aquilo que lhe posso responder, Sr. Deputado, é aquilo que sei até agora. De todas as reuniões que nós fizemos com as respectivas comissões de acompanhamento e aquela que nós considerámos sempre que estava talvez um pouco mais avançada, digamos assim, em termos de trabalho, foi a da educação. Aquilo que sabemos até agora é aquilo que sabíamos há um mês atrás. Efetivamente já foi feita a primeira transferência, daquilo que nós esperávamos que fosse feito e daquilo que, no fundo, o que é que sempre nos foi dito até agora e que nós só podemos eventualmente fazer uma avaliação daqui a algum tempo, é que as contas foram feitas de acordo com as despesas que foram apresentadas, não é? E que, portanto, aquilo que se esperava era que aquilo que se espera é que a transferência desse envelope financeiro esteja de acordo e que seja suficiente. Nós não sabemos se vai ser ou não, esta é a verdade, e se calhar daqui a alguns meses, como também já tínhamos referido provavelmente a reunião de Câmara, é que saberemos isso. A própria diretora, a própria delegada regional não nos sabe responder a essa questão que nós colocámos, como é evidente, como toda a Assembleia calcula. Também nos foi dito que eventualmente daqui a um ano faríamos o balanço, e esse balanço será, se faltar, e estas palavras foram da senhora delegada regional, e diga-me se eu estiver errada, se faltar dinheiro, se for muito dinheiro, teremos que perceber qual é que foi o problema e teremos que pedir um acerto ao governo. Se faltar pouco ou se sobrar pouco, não falamos sobre isso, e se sobrar muito, também não falamos. Basicamente foi isto tem sido de facto, isto tem sido de facto as nossas conversas institucionais, porque eu acho que para eles próprios também, para as entidades também, é uma novidade, não é verdade? Pronto, aquilo que fizemos a nível orçamental foi criar centros de custos, não é? Abrir rúbricas para cada uma destas competências, destas novas competências para a saúde, para a educação e para a ação social, que entretanto a ação social foi dada a possibilidade aos municípios de pedir uma prorrogação para 1 de janeiro de 2023, o município de Reguengos de Monsaraz pediu essa prorrogação e foi aprovada, entre muitos outros municípios, porque havia ali algumas questões que não estariam ainda muito claras, até porque tem muito a ver com questões sociais e questões de ordem social que são mais sensíveis, e por aí também nos parece que o processo acabou por se atrasar um bocadinho e não ser tão célere. Mas pronto, nós pedimos essa prorrogação também para termos a certeza que estávamos preparados. Relativamente à pergunta concreta, é isto que tenho para responder com toda a honestidade, porque foi isto que foi sempre falado em sede de reuniões institucionais. Claro que as contas foram feitas ao nível dos contratos e tudo isso. Os contratos tiveram a passar para nós, já passaram para nós. Na área da saúde, por exemplo, também foram feitas as contas às viaturas, às manutenções, no fundo a tudo aquilo que se pensa que serão as despesas. Eu posso até, acho que até eu devo fazer em relação a e aqui um bocadinho a talho de foice, não foi uma pergunta, mas já agora também posso esclarecer o que é que aconteceu relativamente às competências da área da saúde e porque é que nós entendemos que não podíamos aceitá-las nas condições em que aquele auto vinha, porque nós íamos, a nosso entendimento é que íamos prejudicar os utentes do centro de saúde, porque eram duas pessoas, Dr. Nelson, uma pessoa, Covid. Duas pessoas, exatamente. Pronto, eram duas pessoas, com duas administrativas que trabalham no centro de saúde, assistentes operacionais, pois é isso, no centro de saúde com contrato por via da Covid, ou seja, um contrato extraordinário por via da Covid. E obviamente que a questão que se coloca, e são
duas assistentes operacionais numa entidade que nós já sabemos que não tem pessoas suficientes, não é? E então aquilo que percebemos entretanto foi que assinar um auto que dizia que havia duas funcionárias, duas assistentes operacionais que só estariam ao serviço por via da Covid, então no dia que a Covid deixar de existir, nós ficámos a pensar que íamos perder estas duas assistentes operacionais e isso não pode acontecer. E no fundo, porque, quer dizer, iríamos ainda mais, não as podemos contratar nós por via daquilo que todos sabem, não é? Da incapacidade que temos de contratar pessoas por causa do plano de saneamento financeiro, e obviamente que isto era um enorme problema que iríamos criar não para o município, também para o município, mas sobretudo para os utentes do centro de saúde, que iriam ficar desfalcados de mais duas assistentes operacionais. E então isto não poderia de forma nenhuma acontecer. O que ficou combinado então, Dr. Nelson, ajude-me. Exato. E aqui a necessidade é termos essa garantia que podemos substituí-las a tempo indeterminado e não apenas a termo certo. Não exatamente substituir as pessoas, mas substituir, não substituir as pessoas, mas substituir deste período confinado só à Covid, mas porque no dia em que a Organização Mundial de Saúde disser que deixa de haver pandemia, nós deixamos de ter estas duas pessoas no centro de saúde. Como calculam, seria uma catástrofe. E foi nesse sentido que quisemos, de facto, proteger-nos e proteger os utentes. E foi essa alteração que quisemos introduzir no auto, e essa alteração que foi aceite e que estamos, de facto, à espera então que venha da parte da Administração Regional de Saúde. O processo neste momento não está a andar, perceberemos porquê, mas é isso, está bem? Não sei se respondi com a absoluta verdade daquilo que têm sido as reuniões com as entidades. Então, por mais pormenores. A própria Diretora Regional de Educação diz sempre que ao fim de um ano é que nós vamos conseguir fazer este balanço. Esperamos que o balanço seja positivo para a nossa parte, porque se não for, teremos depois, obviamente, que fazer todo o barulho que pudermos, claro. Obrigada, Nuno. Não sei se há mais alguma questão. Sim. Olha. Posso, Sr. Presidente? Boa noite a todos, aproveito para cumprimentar. A minha questão é muito concreta, já que derivou da área da educação para a área da saúde, queria só tentar perceber, uma vez que o auto já devia ter sido assinado e por constrangimentos que a Sra. Presidente já explicou, se há uma data previsível para a assinatura do novo auto e se já temos uma data concreta, atendendo a isso, para assumirmos as competências, ou se depende desta questão que acabou de explicar, relativamente às assistentes operacionais que tinham um contrato extraordinário Covid. E aproveito também para perguntar, uma vez que nos últimos meses também houve, e uma vez que tem reunido com estas entidades, acredito que também consiga responder, uma vez que nos últimos meses tivemos perda ainda mais de médicos de família, como havia propostas também concretas da vossa parte na tentativa de também, e sabemos que não é uma culpa da Câmara, as câmaras têm tentado, quer aqui, quer noutros sítios, sempre encontrar estratégias, mas a perda de médicos de família é a nível nacional. Temos quase 3 milhões de portugueses sem médico de família neste momento. Até 2025 isto não vai ser reversível. Só aí é que vamos começar a ganhar alguma capacidade de não perder médicos para a reforma. A minha pergunta é que se neste momento, ou neste âmbito também da transferência de competências, têm sido aproveitadas as reuniões, esses momentos para discutir algumas questões que estejam relacionadas com a questão de diminuição do número de médicos de família que
tem afetado o nosso concelho e que sei que tinham propostas concretas no vosso programa sobre isto também. Não sei se já está implementado alguma coisa ou se estão a tentar implementar, só fazer um ponto de situação. Obrigada. Obrigada, Sra. Deputada. Posso? Obrigada, Sra. Presidente. Então, relativamente à questão do Alto da Saúde, de facto, como eu disse há pouco, eu acho que o último contacto que nós tivemos foi há cerca de um mês e meio, por aí, Dr. Nelson, ajude-me, há cerca de um mês e meio, em que tivemos uma reunião com o responsável na ARS, com o responsável das transferências da área da saúde, e ficou pendente o envio de um documento que até hoje não nos chegou. Também não temos tido qualquer êxito nas tentativas de contacto. Esta é a verdade, pronto, não há outra forma de o dizer, lamento, mas é esta a verdade. E por isso, de facto, a transferência de competências está mesmo dependente da assinatura do auto. Enquanto a transferência de competências, por exemplo, na questão da educação foi direta, portanto não foi preciso a assinatura de nenhum auto, na saúde, como sabe, sim. Uma das reuniões que nós tivemos aqui até no Salão Nobre com toda a equipa da ARS, o auto já vinha redigido e depois acabámos por de facto colocar esta questão. E esta questão acabou por andar aqui há algum tempo até chegarmos à possível solução. E daí para a frente, de facto, não tem acontecido rigorosamente nada. Eu e o Dr. Nelson pensamos inclusivamente que pode ser algo mais superior neste momento que está, de facto, a bloquear a questão, porque nós sabemos que havia mais centros de saúde, mais autarquias que tinham estas questões nos centros de saúde e que se queixaram exatamente do mesmo e que não quiseram também avançar porque tinham exatamente a mesma questão. E por isso, provavelmente, como houve mais do que uma autarquia que colocou esta questão, eu creio que está ao nível, nós queremos que esteja ao nível mesmo do Ministério da Saúde E eu já agora peço desculpa interromper, mas houve Sr. Presidente, não pedi autorização. Houve alguma alteração ao valor proposto em termos do envelope financeiro inicial? Não. Houve alterações nem para cima nem para baixo? Não. Não. Eu, pronto, como temos conhecimento que algumas autarquias houve a alteração desse valor para menos. Sim. E foram assim meio apanhadas de surpresa, queria só tentar perceber se tinha acontecido o mesmo aqui, porque houve efetivamente autarquias que à última da hora perceberam que o valor tinha sido diminuído. Não, da nossa parte não, foi o valor que foi calculado, digamos assim, foi aquele que aceitámos como justo, se é possível este adjetivo, e que veremos com o decorrer, depois de assinarmos então o auto e de termos essa competência da nossa parte, veremos de facto o que é que acontece. Estaremos obviamente todos, nós e vocês, muito atentos, com certeza que sim. Relativamente à questão dos médicos de família, temos falado com a doutora Maria do Céu Canhão relativamente à questão dos médicos de família. Da última vez que conversámos, foi-nos dito que a procura da solução, nós vamos ter mais um médico que se vai reformar. A indicação da doutora Maria do Céu também foi que eventualmente este médico, apesar de reformado, ficaria na mesma no centro de saúde, portanto temos essa, acho que se concretizar, porque obviamente é uma informação que não me foi dada a mim diretamente, foi dada à doutora Maria do Céu, se concretizar é uma excelente notícia. E outra das soluções encontradas, para além de o acesso estar em negociações com mais de uma médica, outra das situações encontradas, das soluções encontradas, seria com o trabalho dos médicos internos, ou seja, os médicos internos passarão a vir também fazer horas ao centro de saúde em Reguengos de Montes. Julga o ACES e julgamos nós também que esta pode ser uma boa solução se funcionar. De qualquer forma, claro que sabemos que os médicos internos acabam o seu internato,
e claro que sabemos da dificuldade que é depois fixá-los, assim como todos sabemos da dificuldade que é fixá-los em Reguengos de Monsaraz. Também falava no outro dia isso com a professora Filomena Mendes da ARS. Relativamente agora, obviamente que temos estado em contacto com a ASES, obviamente que estamos muitíssimo atentos a esta questão, sim, temos propostas no nosso programa, estamos a trabalhar para as implementar e estamos muito atentos, obviamente, à questão. Muito obrigada. Entre o Presidente da Junta de Monsaraz e o Presidente da Câmara do Município de Reguengos, tratando de assuntos essenciais à freguesia de Monsaraz. Só dá conhecimento à Assembleia. Os assuntos ficarão já agora. Não sei se o Sr. Presidente dá hipótese de fazer só os pontos gerais, claro, dessa reunião. Senhora Presidente, sim, claro que sim. Sim, muito bem. Foi abordado a utilização do Museu do Fresco, a limpeza e o turismo urbano em Monsaraz, habitação, transferência de competências, o contrato interadministrativo, o Largo de São Sebastião no Telheiro, requalificação de espaços verdes, também no Outeiro, reforço da rede móvel na freguesia, construção de conjuntos sanitários públicos na Barrada e construção de uma casa mortuária na freguesia de Monsaraz, estradas e caminhos municipais. Foi uma reunião que agradecemos à Senhora Presidente esta primeira reunião de trabalho. Muito obrigada. E esta reunião de trabalho falta aqui na cronologia, é isso, Senhor Presidente? Sim, então muito obrigada pela correção e obrigada por ter dado nota então a esta Assembleia. Efetivamente esta reunião aconteceu, é de facto uma longa cronologia e não gostamos de deixar de colocar tudo, mas de facto falhamos, é humano e quem fez a cronologia passou essa parte à frente, mas foi de facto uma reunião muitíssimo importante e sim, confirmo que tivemos a reunião e que os pontos foram esses. Muito obrigada, obrigada Senhor Presidente. Por isso mesmo é que os momentos são importantes, não é? E estando presente é sempre bom, de facto, partilhar essa informação com a Assembleia. Muito obrigada, Sr. Deputado. Mais alguma questão? Não? Então, se estamos todos esclarecidos, agradeço à Sra. Presidente da Câmara a partilha da informação, também aos caríssimos deputados que fizeram a sua intervenção e que nos ajudaram também a perceber um bocadinho melhor. Desculpem. Alguns aspectos relacionados com a informação da Sra. Presidente. E, portanto, sendo assim, passamos ao ponto seguinte da nossa agenda, da nossa ordem do dia. E o ponto 3, recomendação da adesão à ANAM, Associação Nacional de Assembleias Municipais. Seguramente para aí já há duas assembleias que partilho convosco esta vontade de que a Assembleia Municipal de Reguengos de Monsaraz seja membro efetivo da ANAM. Portanto, distribuímos a documentação para que também cada um dos senhores deputados pudesse debruçar sobre o assunto. Efetivamente, vejo com algum agrado e com algum interesse a nossa adesão a esta Associação Nacional. A questão de podermos trabalhar em conjunto, de as assembleias poderem partilhar as experiências. Obviamente que da parte que me compete e de acordo com, provavelmente viram também, com a recomendação e com o que está inclusivamente nos próprios estatutos da Associação, quem representa o município é a Presidente da Assembleia Municipal e, portanto, muito tranquilamente partilhar convosco que para mim seria importante integrar
esta associação pela questão de poder perceber a experiência de outras assembleias que já têm história, algumas delas inclusivamente já receberam prémios atribuídos pela ANA. E de facto, eu quando estava a preparar a assembleia, lembrei-me daquela frase que nós já sabemos de há muito tempo, de orgulhosamente sós. Eu gostaria que não tivéssemos orgulhosamente sós. E que de facto que a nossa assembleia integrasse esta associação. Como viram, felizmente o número de municípios a aderirem está a crescer. Há representantes de quase todo o país. Em termos do Alentejo, enfim, nós também não somos muitos, não é? Mas em termos do Alentejo, viram seguramente que no Distrito de Évora há 5 assembleias municipais e em Beja há 6. O que já não é mau, não é? Portanto, daí eu vir com esta proposta e de facto convidar de alguma forma os senhores deputados a abraçar também este projeto de integrarmos esta associação. Porquê é que vem aqui esta recomendação? E aqui se calhar eu tenho que pedir ajuda ao Dr. Nelson para me ajudar aqui, ajuda para ajudar. Aqui neste processo de explicação, bem, efetivamente, eu vou avançando, Dr. Nelson, depois se eu cometer alguma coisa menos própria, corrija-me, por favor. Efetivamente, quem representa sempre o município é a senhora Presidente da Câmara, não é? Qualquer município é representado dessa forma. O que vem aqui neste documento é que a Assembleia Municipal faça uma recomendação ao município, à Câmara Municipal, para que delibere a participação do município nesta associação. Efetivamente, quem vai sempre participar na associação é o município de Reguengos. E é preciso que haja aqui um envolvimento bipartido, se quiserem, entre a Assembleia e a Câmara Municipal, portanto, o município. E que nós, a Assembleia vai recomendar à Câmara que delibere esta participação do município com esta cota que aqui está, de 1.175 euros anuais. Infelizmente a cota subiu este ano, era de 1.000 euros e agora subiu 175 euros. E, portanto, a proposta é, de facto, esta que eu vos trago hoje e que irei pôr atempadamente à votação, é a votação desta recomendação. Isto depois vai à sessão de Câmara, certo? Não é? E o município deliberará, assim eu entender, não é? Tudo lá, Dr. Nelson. Sim, nós numa primeira análise deste assunto tínhamos a ideia de fazer tudo nesta Assembleia Municipal, ou seja, fazer aqui um 2 em 1. Não estou a ouvir. Está ligado. Fazer um 2 em 1 nesta mesma Assembleia Municipal e deliberar já a Assembleia a adesão à ANAM. Depois, em conversas com a própria direção da ANAM, foi-nos recomendado que fizéssemos isto em 2 momentos distintos. Um primeiro momento, a aprovação desta recomendação, porque foi aquilo mesmo que a senhora Presidente da Assembleia há pouco referiu. Nos termos da Lei 75/2013, a competência ou a representação do município, da pessoa coletiva, que é o município, compete sempre à Presidente da Câmara Municipal. Neste caso, e de acordo com os estatutos da ANAM, quem representa, como é uma associação de assembleias municipais, os estatutos da ANAM prevêem a representação do município que seja feita pela Presidente da Assembleia Municipal. Daí a necessidade de haver, neste primeiro momento, a recomendação à Câmara Municipal para deliberar a adesão à ANAM com aquele valor da cota anual que está fixado também através do Conselho Diretivo da ANAM, ou do Congresso que foi fixado no último Congresso da ANAM, para que nesta mesma deliberação de Câmara, a Câmara delibere delegar a competência da Senhora Presidente da Representação, Presidente da Câmara, na Senhora Presidente da Assembleia Municipal. Depois desta deliberação de Câmara, num segundo momento, então na Assembleia Municipal de junho, viria então a adesão formal a ser deliberada nesta Assembleia à Associação Nacional de Assembleias Municipais. Aqui a necessidade destes dois momentos é porque a competência de representação é da Presidente da Câmara, e tendo a ver este envolvimento dos dois órgãos por uma questão de segurança que nos foi também garantida e foi sugerida pela própria Associação Nacional de Assembleias Municipais. Exatamente. Daí que a nossa eventual adesão, se assim
o entendermos, não é? se esta Assembleia o entender, não poderá ficar decidida agora, será só na próxima Assembleia, porque há de facto aqui este processo, o qual fomos recomendados a seguir de facto este trâmite. De alguma forma, nós fazemos uma recomendação ao Executivo para que ele autorize que nós integremos de facto a Associação. E é isto neste momento que está à votação. Portanto, todos tivemos acesso aos estatutos, ao funcionamento. A Associação, eu desafiava inclusivamente os membros da Assembleia que atempadamente e quando vos aprover que visitem o site da ANAM, tem muitas atividades, tem publicações inclusivamente, está sempre atento e inclusivamente pela folha de correspondência podemos ver que eles com frequência enviam documentos para ajudar também ao funcionamento da Assembleia e portanto o site também nos pode ajudar a perceber como é que eles funcionam. No fundo é valorizar o trabalho e a importância das Assembleias Municipais, que normalmente têm sempre um papel quase que burocrático, com pouca intervenção das pessoas, e é este o órgão por excelência onde os munícipes se podem manifestar, pedir esclarecimentos, exercer os seus direitos, e portanto este é de facto a sessão nobre, digamos assim, e tem sido muito pouco valorizada, se calhar porque cada um de nós também não tem feito devidamente o seu papel. Eventualmente a adesão a esta associação poderia dar-nos algum suporte da forma como enaltecer um bocadinho mais o funcionamento das nossas assembleias. E daí o interesse, de facto, da mesa e trazer esta proposta. Portanto, não sei se alguém quer fazer algum pedido, alguma questão, colocar algum aspecto que queira referir. Faça um favor. Nós já tínhamos falado nisto em algumas assembleias. Portanto, nunca integramos esta Associação Nacional. Ela também é relativamente nova. Nasceu em 2016, portanto, mas o nosso município nunca pertenceu. Se ninguém quer colocar questão nenhuma, iria pôr esta recomendação à votação. Portanto, quem vota contra? Quem se abstém? Está aprovada por unanimidade. Congratulo-me com o resultado desta votação, portanto, se tudo correr adequadamente, em junho ou na próxima Assembleia Ordinária, decidiremos então a plena adesão à Associação Nacional de Municípios. Passávamos ao ponto 5 de ordem de trabalhos, referente à transferência de competências. Ai, desculpem, a 4, sim, exatamente. Eu disse 5, mas eu estava a arriscar o 4. A autorização prévia da assunção de compromissos plurianuais. Sr. Presidente, não sei se quer... E muito rapidamente, até porque todos temos conhecimento de que é que versa esta proposta. Então, em Assembleia Municipal de 29 de dezembro de 2021, foi aprovada por unanimidade uma autorização prévia genérica favorável à assunção de compromissos plurianuais que resultem de projetos, ações ou outra natureza constante das grandes opções do plano e que os encargos não excedam o limite de 99.759,58 euros, e por isso trazemos aqui hoje para informação, ou é
É informação, não é? Pronto, trazemos aqui então esta informação à Assembleia Municipal, que temos dois compromissos então. O procedimento 01-CPV-ACP 2022, aquisição de serviços na área de higiene, saúde e segurança no trabalho por um período de 12 meses, eventualmente renovável no valor de 5.839 euros, e dizer-vos, tive o cuidado de ir perceber exatamente o que é que tinham sido a aquisição destes serviços, e foi material de limpeza e material necessário para a higiene, saúde e segurança no trabalho. Depois, o procedimento número 05-CPV-ACP 2022, aquisição de materiais de economato no valor de 11.374 euros, um procedimento por 2 anos. Não sei se há alguma questão. Não? Tomamos conhecimento, então, da informação, de acordo com a deliberação que tínhamos já tomado anteriormente. E, portanto, podemos passar, então, ao ponto seguinte. Obrigada, Sr. Presidente. Obrigada. Agora sim, o ponto 5. Transferência de competências para a Comunidade Intermunicipal do Alentejo Central. Esta é uma proposta. E eu pedi ao Sr. Presidente. Muito obrigada. Então, na reunião do órgão executivo do dia 13 de abril, aprovámos por unanimidade esta proposta. Esta proposta tem a ver com competências supramunicipais que delegamos, no fundo, na comunidade intermunicipal. A comunidade intermunicipal tem então competências supramunicipais nas áreas de educação, ensino e formação profissional, na área da ação social, na área da saúde, na área da proteção civil, da justiça, da promoção turística e outras competências. Considerámos que era conveniente o exercício destas competências pela comunidade intermunicipal, uma vez atendendo à supramunicipalidade das mesmas. Dou-vos o exemplo dos transportes, em que, por exemplo, é da competência dos órgãos das entidades intermunicipais o planeamento intermunicipal da rede de transportes escolares. Todos nesta Câmara sabem que sempre foi assim, e até porque negociado, digamos assim, e conversado e concertado intermunicipalmente entre os 14 concelhos, consegue-se de facto chegar até a contratos muito mais vantajosos. E é nesse sentido, e foi nesse sentido que propusemos então à Câmara Municipal, no dia 13 de abril, a transferência destas competências que vos enumerei, que são supramunicipais, para a comunidade intermunicipal. Muito obrigada. Algum esclarecimento? Também tivemos acesso à documentação. Estamos então em condições de votar. Sendo uma proposta, tem que ser votada. Quem vota contra? Quem se abstém? Está aprovado por unanimidade. Transferência destas competências para CIMAC. Ponto 6. Documentos de prestação de contas de 2021. Tivemos acesso aos diversos dossiês. Não são dossiês, mas podemos considerá-los como tal. E eu pedi à Sra. Presidente. Muito obrigada, Sra. Presidente. Então, relativamente à prestação de contas, nós apresentámos no dia 13 de abril à Câmara, esta prestação de contas, foi aprovada então por unanimidade, e somos a propor, então, obviamente, propusemos obviamente esta aprovação, que aconteceu. Dizer-vos relativamente à prestação de contas do ano 2021, que temos o relatório e parecer da nossa revisora oficial de contas, e não só temos o parecer da revisora oficial de contas, como temos também a doutora Maria do Rosário da Conceição, como temos também o prazer da sua companhia hoje. Muito obrigada por se ter deslocado a Reguengos de Monsaraz para nos ajudar nesta Assembleia Municipal e para nos acompanhar. Obrigada por isso. Temos então este relatório e parecer da revisora oficial de contas.
E queria deixar-vos umas notas relativamente à prestação de contas que hoje estamos aqui a apreciar, a discutir e a votar. Em relação à prestação de contas 2021, tratou-se de um ano atípico no nosso município, atendendo a que temos uma gestão nos três primeiros trimestres, até setembro de 2021, e outra no último trimestre do ano, até dezembro de 2021. Atendendo a que temos um membro comum ao anterior e atual executivo, que sou eu, obviamente, independentemente de ter tido pelouro ou não, o Tribunal de Contas não permite a apresentação de contas referente a cada executivo no que respeita ao ano de 2021. Daí esta prestação de contas ser conjunta, ou seja, não é possível separar os exercícios. Relembramos assim a difícil situação financeira do município no fecho do terceiro trimestre, ou seja, no dia 30 de setembro de 2021. O total da dívida era de 21 milhões e 100 mil euros, à banca, fornecedores, mais acordos de regularização de dívida, mais eficiência energética. As coletividades tinham 3 meses em atraso, as freguesias 3 meses em atraso, os fornecedores 3 meses em atraso, o protocolo dos bombeiros não estava pago nem tão pouco celebrado, os fundos disponíveis eram negativos em 431.828 euros. Os fundos disponíveis negativos significa que, o município não pode realizar qualquer pagamento. O município só pode realizar pagamentos com fundos disponíveis positivos, como muitos de vocês provavelmente saberão. Eu repito que no fim de setembro os fundos negativos eram perto de 500.000 de euros. Foram 2 meses e meio difíceis, uma vez que, atendendo à já dificuldade inerente ao novo executivo, pela primeira vez assumiu a gestão de uma autarquia, deparámo-nos com uma situação financeira alarmante, com necessidades de acompanhamento diária, e houve dias que diríamos que foi ao minuto, como as técnicas muito bem sabem. Apesar das dificuldades, o fecho do ano foi conseguido cumprindo com as obrigações a que o saneamento financeiro que o município tem a curso exige e cumprindo também perante as instituições culturais, desportivas, sociais e fornecedores que tinham os seus subsídios e pagamentos em atraso. Em relação ao fecho das contas de 2021, mencionamos algumas rúbricas, que consideramos importantes para conhecimento público. Relativamente à execução orçamental, o grau de execução orçamental foi de 93%, cumprindo com a lei que obriga a 85%. A receita corrente apresentou 72% e a receita de capital 28% das receitas totais. O IMI, o IMT, o IUC e a derrama tiveram um ligeiro aumento em relação a 2020, um aumento de 95 mil euros para uma receita total de 2.242.477 euros. De referir ainda que o orçamento de 2021 teve um aumento aproximado de 500 mil euros de receita provenientes do Orçamento de Estado em relação a 2019, situação totalmente inversa para este atual orçamento, onde temos uma diminuição prevista de montante idêntico. A confirmar-se no Orçamento de Estado em aprovação, mas aparentemente e infelizmente para o Conselho, parece, para o Conselho de Reguengos e para todos os Conselhos, para muitos Conselhos do interior do país, é isto que está a acontecer, uma redução de cerca de 500.000 de euros, que obviamente está prevista e que foi prevista no Orçamento para 2022, mas que, como calculam, nos penaliza muitíssimo, nos reguenguenses, obviamente. Nas despesas. De referir a redução na rúbrica despesas com o pessoal, fruto do cumprimento do programa de assistência financeira que obrigou à redução do efetivo por via da reforma, de referir que não nos foi possível cumprir com a rúbrica das horas extraordinárias, atendendo à evolução que a mesma já apresentava em outubro de 2021. Relativamente ao equilíbrio orçamental, o município cumpriu perante o equilíbrio orçamental em 2021 com um resultado positivo de 4.014 euros. O equilíbrio orçamental é a diferença entre as receitas correntes e as despesas correntes. Os fundos disponíveis. Terminámos o ano com fundos disponíveis positivos depois de muitíssimo trabalho. Só foi possível passar de um montante negativo de 431.828 euros para 23 mil euros de fundos positivos e liquidando quase todas as responsabilidades com um controlo diário apertadíssimo da despesa. Dívida.
Como já referi, o montante da dívida em setembro de 2021 era de 21 milhões e 100 mil euros. Fechámos o ano 2021 com uma dívida de 19 milhões 375 mil 654 euros, invertendo significativamente a tendência dos últimos anos. Em 2018, 20 milhões 824 dívida, 2019, 20 milhões 203 e 2020, 20 milhões 348. Houve uma redução da dívida na ordem de 1 milhão face a 2020. Recordamos que o limite da dívida autorizado é 16.866.073 cêntimos. O excesso de endividamento é agora de 1.857.090 cêntimos, uma vez que ao montante de 19 milhões retira-se as operações de tesouraria e os financiamentos do EQB, o que perfaz o montante de 18.723.163 euros para o cálculo do excesso. Foi assim possível garantir em 31 de 12 de 2021 a redução da dívida total no exercício e assim a redução obrigatória de 10% do excesso face ao limite. Pagamento sem atraso. O município não apresentou pagamento sem atraso no final do ano de 2021. Prazo médio de pagamento. O prazo médio de pagamento é de 40 dias, sendo considerado... De 40 dias. Consideramos que podemos baixar este prazo de pagamento. Relativamente ao plano de saneamento financeiro, pode-se concluir que se verifica o cumprimento integral das medidas e metas aprovadas para o período de vigência do plano, tendo em consideração os trabalhos desenvolvidos e descritos no ponto cumprimento das medidas do plano de saneamento financeiro e situação face ao limite da dívida total descritos no relatório sobre este tema. Estamos a desenvolver todos os esforços para manter o cumprimento dos objetivos a que o município se propôs no plano de saneamento financeiro e antecipar a resolução de respectivo plano com a maior brevidade possível. A continuidade no tempo do saneamento financeiro condiciona óbvia e claramente a atividade do município e, por arrasto e infelizmente, o bem-estar dos reguenguenses. Por último, queríamos deixar uma palavra de agradecimento a todos os funcionários do município que, perante a adversidade diária da vida do município, desempenham com dedicação e profissionalismo as suas funções. Em particular, e porque estamos a falar do fecho do ano de 2021, uma palavra de agradecimento pelo profissionalismo, empenho, dedicação e paciência à doutora Ruth Morteira e à doutora Cecilde. Muito obrigada. Relativamente à questão, a este ponto da ordem de trabalhos e ao relatório e parecer do revisor oficial de contas, se houver alguma questão, iria pedir ajuda à doutora Ruth. Não sei se há alguma questão. Alguma questão? Algum pedido de esclarecimento? O documento é extenso, efetivamente. Pela síntese que a senhora Presidente fez, nos ajudou de alguma forma. A doutora Ruth e a doutora Maria do Rosário, obviamente. Desculpa, esqueci-me de referir a nossa ROC. Exatamente. Está disponível para algum esclarecimento, que eventualmente seja necessário. Não? Podemos colocar a votação, tendo em conta que ninguém quer tecer nenhum comentário nem pedir esclarecimento. Coloque então à votação. Quem vota contra? Quem se abstém? Está aprovado por unanimidade. Obrigado. Passamos então ao ponto 7. A revisão ao Plano Plurianual de Investimentos 2020-2026 e Orçamento de 2022. Portanto, é a revisão número 2. Sr. Presidente, algum comentário queira? Queria só deixar aqui uma nota para os senhores deputados
no sentido de esclarecer que revisão é que foi esta. Então, na reunião de 13 de abril, foi a reunião em que foi apresentada esta proposta, também aprovada por unanimidade, creio, e diz respeito, de facto, a esta revisão número 2. E nós tivemos necessidade de fazer esta revisão, esta segunda revisão, ao nosso Plano Plurianual de Investimentos 2022-2026 e Orçamento de 2022. Porquê? Para criar uma nova rúbrica para projetos, designadamente o projeto de economia circular Urban Link. Tivemos também a necessidade de reforçar algumas rúbricas já existentes por questões de áreas, de gestão corrente. Foi necessária também a inclusão do saldo de gerência proveniente do fecho das contas de 2021. E houve uma correção orçamental a um valor já liquidado em 2021 referente à conferência de enoturismo. Se vocês consultarem, se os senhores deputados, perdão, consultarem este documento, será isto, grosso modo, que encontrarão. Bem, obrigada. Alguma questão, algum pedido de esclarecimento, algum comentário, senhores deputados? Não? Coloco então à votação. Quem vota contra? Quem se abstém? Aprovado por unanimidade. Obrigado. Passamos então ao ponto 8 e último da nossa ordem do dia, referente ao pedido de isenção de taxas devidas pelo processo de loteamento número 03/2020, apresentado pela Cooperativa de Construção e Habitação Económica Giral Sem Pavor, e que eu podia... Muito obrigada. Presidente. Obrigada, Sra. Presidente. Dizer então que na reunião de 13 de abril trouxemos então esta proposta, aprovada também por unanimidade. Trata-se de dizer aos senhores deputados que se trata de um processo de loteamento que teve aprovação a 30 de novembro de 2020 e que este pedido de isenção de taxas teve um parecer jurídico prévio solicitado pela cooperativa ao município em abril de 2019 e ao qual o município emitiu parecer favorável ao mesmo. Atendendo a que se trata de uma construção a custos absolutamente controlados pelo IRU e regulamentados, e atendendo à notória falta de habitação a custos controlados neste momento no nosso concelho, propomos então esta isenção solicitada. Obrigada. Algum pedido de esclarecimento, comentário? Vamos levantar as questões. Coloco então à votação a proposta. Quem vota contra? Quem se abstém? Está aprovado por unanimidade. Bem, muito obrigado. Chegamos ao fim da nossa ordem do dia. Estamos em condições de dar... Data minuta? Ah, peço desculpa. Ai, meu Deus. Desculpem. Esqueci-me. Habitualmente esqueço-me da data minuta. Eu esqueci-me do período de intervenção do público fundamental numa assembleia. A bela da folhinha. As desculpas. Então, entramos no período destinado à intervenção do público. Alguém dos presentes? Senhor Presidente, não sei se posso intervir, não estou inscrito. Faz favor. Queria falar relativamente ao regimento. Eu conheci o regimento anterior, sempre fiz intervenções sem estar inscrito. E penso que não ficou salvaguardada essa situação. Eu acho que deveria, é a minha opinião, independentemente das pessoas se inscreverem, normalmente quando as pessoas se inscrevem é porque têm algo premeditado para dizer, já vêm preparados, ou então, durante a reunião, surgem temas que necessitamos de algum esclarecimento. Eu achava que o regimento, é a minha opinião, como é claro, deveria ter um período dedicado às pessoas que estavam inscritas e tinham prioridade perante as outras que depois se manifestavam durante a reunião. Mas é a minha opinião e penso que não ficou salvaguardada então a parte da intervenção dos munícipes sem inscrição.
Depois tinha uma questão, se me fosse permitida colocar, claro. Relativamente às contas. Eu não conhecia as contas do município, só as conheci na última reunião e agora. E queria colocar uma questão. Todos nós sabemos do estado de endividamento do município dos últimos 12 anos, da total dependência dos créditos, e eu queria saber, com uma taxa de inflação durante o mês de abril de 7,2%, com o Banco Central Europeu a dizer que não vai comprar mais dívida pública, como é que o município de Reguengos vai sobreviver com um aumento das taxas de juros nos próximos tempos tão anunciada? É só isso. Eu primeiro. Obrigado pelo comentário. Eventualmente eu não me expliquei devidamente. Relativamente à intervenção do público, acabamos por ter aqui três formas de o poder fazer. Quando sai o edital, e que é público, portanto as pessoas poderão logo ver e eventualmente preparar, não é? E aí inscrever-se através do site. Outras modalidades é no próprio dia na Assembleia, no início da Assembleia, inscreverem-se, portanto, de acordo com aquele formato que nós passámos aqui. E há ainda a terceira possibilidade, que é até ao momento em que começa a intervenção do público, poderá sempre fazer essa inscrição. Portanto, o tal anexo ou tal folhinha em formato A5 estará disponível durante toda a Assembleia e obviamente que tem muita razão, porque há coisas que surgem depois, durante o decorrer da Assembleia e antes do início do período dedicado à intervenção do público, até aí é sempre possível inscrever-se, portanto, no próprio momento, fazer. Claro que se houver inscrições anteriores, ficará para o fim, mas seria bom que assim acontecesse, não é? Que houvesse muitas folhas aqui para inscrição. Portanto, penso que de alguma forma temos salvaguardado a espontaneidade até da intervenção do público. Não é? Obrigada. Sr. Presidente. Obrigada. Obrigada pela questão, então. É evidente que esta é uma situação que nos preocupa, porque tem que nos preocupar a todos e mais preocupará ainda quem ocupa algum lugar em que de facto tem responsabilidades, e responsabilidades a vários níveis. Queria deixar, no entanto, aqui a nota de que neste momento os compromissos do município ao nível da sua dívida e das suas questões financeiras são com taxa fixa, portanto esta preocupação é mais ou menos relativa. No entanto, não deixa de ser essa questão não deixa de ser muito mais ampla se pensarmos na situação das famílias e nas questões sociais, nas questões de âmbito social, que esse cenário, no fundo, e que é um cenário que ainda não é real, ou pelo menos o da grande subida das taxas de juros ainda não é, mas se for, eu tenho um colega de executivo que costuma dizer muitas vezes, então o mundo inteiro vai à falência, a Europa inteira vai à falência. E por isso esperamos que esta questão dos juros ou da subida de juros continue a estar controlada pelas entidades responsáveis. Mas, virando aqui então a questão que estava a enunciar, que são as questões de âmbito social. Obviamente que estaremos muito atentos a elas. Obviamente que se as taxas de juros subirem muito, há muitas famílias que têm empréstimos à habitação, a maior parte das famílias têm, por exemplo, créditos à habitação, e será de facto uma situação extremamente complicada para nós, para os reguenguenses, para as pessoas do nosso concelho, uma vez que passar a pagar, os orçamentos já são muito curtos, muitas vezes os ordenados são aquilo, os vencimentos são aquilo que nós sabemos e muitas vezes não chegam ao fim do mês, já com os compromissos que se têm assumido, portanto imaginemos então que esses compromissos se transformam em compromissos maiores ainda. Haverá, claro, questões de origem social ou sociais que surgirão. E relativamente a essas, obviamente, estaremos muito atentos e faremos, na altura, se acontecer, e esperamos que não, faremos aquilo que o município tem que fazer na área social, que é apoiar as famílias mais necessitadas e que, efetivamente, se confrontem com situações complicadas. Não sei se respondi. Obrigada.
Mais alguma intervenção? Então, agora sim, podemos passar à ata minuta, por favor. Minuta da ata da sessão ordinária da Assembleia Municipal de Requenques de Monsaraz, ocorrida no dia 29 de abril do ano 2022, no Salão Nobre dos Passos do Município de Requenques de Monsaraz. Período de anos da ordem do dia. A Senhora Presidente da Mesa da Assembleia deu conta da ausência justificada e consequente substituição dos deputados Fanny Ramalho e Mário Ramalho. A Senhora Presidente da Assembleia Municipal informou que não será abordado o ponto 9 da ordem de trabalhos por não estarem reunidas as condições para o fazer. Deu ainda nota de que na Assembleia da CIMAC estiveram presentes a Presidente da Assembleia Municipal, bem como o deputado José Luís Merca, identificando alguns tópicos abordados na Assembleia em questão. Relativamente à aprovação da ata da sessão ordinária realizada em 29 de dezembro de 2021, esta foi aprovada por unanimidade. Relativamente à aprovação da ata da sessão ordinária realizada em 25 de fevereiro de 2022, esta foi aprovada por unanimidade. Relativamente à ordem do dia, no que respeita ao regimento da Assembleia Municipal de Requenques de Monsaraz para o mandato 2021-2025, a Senhora Presidente da Assembleia Municipal realizou uma breve apresentação sobre o regimento elaborado para o mandato 2021-2025. O deputado Nuno Lavaredas, da bancada do PSD, manifestou o seu agrado face à realização conjunta do novo regimento. O regimento proposto para o mandato 2021-2025 foi aprovado por unanimidade. Relativamente à apreciação da informação escrita da Senhora Presidente da Câmara Municipal sobre a atividade do município, a Senhora Presidente da Câmara Municipal prestou alguns esclarecimentos sobre o ponto em apreço. O Senhor Presidente da Junta de Freguesia de Campo e Campinho, Luís Fonseca, ressalvou o contributo das Juntas de Freguesia para as despesas inerentes ao Caminhão da Paz. O deputado Nuno Lavaredas solicitou esclarecimentos sobre a temática relativa à transferência de competências, tendo a Senhora Presidente da Câmara Municipal prestado os respectivos esclarecimentos com base na informação disponível à data. A deputada Hélia Quintas questionou acerca das datas previstas para a efetivação das competências em falta e do envelope financeiro inerente e sobre o ponto de situação das diligências efetuadas no sentido de colmatar a falta de médicos de família no Centro de Saúde de Requenques de Monsaraz. A Senhora Presidente da Câmara Municipal esclareceu que a efetivação dessas competências está dependente da assinatura do auto inerente à mesma, às mesmas, não havendo alteração ao envelope financeiro inicial. Relativamente aos médicos de família, a Senhora Presidente apontou algumas das eventuais soluções em discussão, reforçando que estão a decorrer as diligências necessárias. O Presidente da Junta de Freguesia de Monsaraz, Nuno Pinto, deu nota da reunião realizada com o Executivo Municipal e do resultado da mesma. Relativamente à recomendação à adesão à ANA, Associação Nacional de Assembleias Municipais, a Senhora Presidente da Assembleia Municipal e o Dr. Nelson Galvão clarificaram esta recomendação, tendo a mesma sido aprovada por unanimidade. No que respeita à autorização prévia de assunção de compromissos plurianuais, a Senhora Presidente da Câmara Municipal apresentou alguns esclarecimentos sobre o ponto em apreço. No que toca à transferência de competências para a Comunidade Intermunicipal do Alentejo Central, a Senhora Presidente da Câmara Municipal esclareceu a referida transferência de competências, tendo a mesma sido aprovada por unanimidade. Nos documentos de prestação de contas de 2021, a Senhora Presidente da Câmara Municipal prestou informação inerente ao tema em apreço, tendo a mesma sido aprovada por unanimidade. Na revisão número 2 ao Plano Plurianual de Investimentos 2022-2026 e Orçamento 2022, a Senhora Presidente da Câmara Municipal esclareceu esta segunda revisão, tendo a mesma sido aprovada por unanimidade. No pedido de isenção de taxas devidas pelo processo de loteamento número 03-2020 apresentado pela Cooperativa de Construção e Habitação Económica Giraldo Sem Pavor, a Senhora Presidente da Câmara clarificou o assunto em apreço, tendo o mesmo sido aprovado por unanimidade.
No período de intervenção do público, o munícipe Rui Flores partilhou o seu ponto de vista relativamente ao regimento para o mandato 2021-2025, tendo ainda questionado sobre o impacto das taxas de juros para o município e munícipes, tendo o Presidente da Assembleia Municipal e o Presidente da Câmara Municipal prestado os devidos esclarecimentos. Obrigada. Algum comentário à ata? Algum aspecto que considerem que não estava adequado? Não? Então vou colocar a ata minuta à votação. Quem vota contra? Quem se abstém? Aprovado por unanimidade. Muito obrigado. Damos por encerrados os nossos trabalhos. Obrigado pela vossa presença, pela forma célere também, como resolvemos a nossa Assembleia. Que tenham um bom fim de semana. Um bom dia do trabalhador no domingo. Um bom dia da mãe, para aquelas que têm a graça de ser mães. E encontramos-nos em junho, se tudo correr bem, ou antes disso. Com José Luís ainda nos iremos encontrar na CIMAC. E, portanto, o resto de uma boa noite para todos. Muito obrigada.